resgatar para nos libertar e para renovar toda a nossa vida. Criado por Deus, a partir de Adão e Eva, claro que hoje, e mais através dos séculos, Deus não desprezou o homem. Amado agora, amado a humanidade, criados em lugares de incidência, e chamou alguns homens, chamados profetas, para preparar o povo para a vinda de Jesus Cristo. Para a vinda de Jesus. Thank you.